Água no meio do terreno, ela vai descendo. Logo ali é um passagado, atravessa o outro lado. Aí a cobertinha tira o leite e a água descendo. Segue. É uma nascente nesse terreno de cal. Desce. Aí, ó. Olá, meus amigos. Aqui hoje nós estamos aqui, ó. Mais um sítio à venda aqui, um pequeno sítio. É 3 hectares e pouco, dá quase um alqueire. Foi uma medida antiga, mas o dono que já foi antes desse terreno falou que se for medir deve dar média aí de um alqueire de terra. E é isso aí, meus amigos, um lugarzinho aí, nós vamos filmar, correr a câmera aí para vocês, mostrar esse lugar aí. E aí aquele que tiver interesse de comprar esse terreno, nós vamos deixar o número da descrição. E outra, esse lugar aqui, ele pede nesse terreno 180 mil reais, galera, e mais aí. Um lugarzinho próximo à cidade, uns 3 quilômetros da cidade. Um lugar que tem uma casa ali, velhinha ali, mas se para restaurar, guardar material, essas coisas, né? E mais aí, igual tem essa cobertinha aí. E tem um riozinho que passa aí, igual vocês vão, um pequeno córrego, tem uma nascente acima do terreno. E aqui a Grota do Moinho, meus amigos. E agradecer a todos vocês que nos acompanham, nos assistem. Desde já um forte abraço e vamos pro vídeo. Fala, meus amigos! E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui numa propriedade aqui, ó. Um pequeno sítio aqui, meus amigos, mostrar pra vocês, ó. Essa divisa aí, ó. Ela sobe aí, ó. Nós vamos mostrar lá em cima, ao céu nublado. Finzinho de tarde agora. Aí pra baixo aqui é a Grota do Moinho, ó. Aqui deve estar em média aí uns 3 quilômetros da cidade. Nessa média, mais ou menos. Eu não fiz os cálculos, mas está muito próximo aqui da cidade. Pertinho aqui, nós vamos subir aqui, mostrar, tem uma água batendo ao fundo aqui, ó, dá para escutar o barulho. Aí, ó, tem uma cobertinha, a coberta aqui, ó, e tem essa estrada. Segue aqui até o final da cabeceira da Grota do Moinho, a qual também, meus amigos, já fiz um vídeo todo nessa estrada aqui, ó. Quem quiser conhecer pode acompanhar aí, ó. Ali, ó, a extrema pega ali, ó, ali nós vamos subir. Ali naquele bambuzeiro, nós vamos subir pouco acima, tem uma mata, onde tem até uma mina d'água ali, ó. Vocês vão dar pra ver lá. Tem esse lado de cá, ó. Abrindo um pouco a câmera aqui pra vocês verem melhor. Aí, ó. Aqui tem esse curralzinho. Nós vamos passar aqui, ó. Deixa eu passar aqui dentro. Não vou abrir nem porteira, não, que vai ficar mais fácil pra mim. Olha o curralzinho aqui, ó. A beira da estrada aqui, meus amigos, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Tem um rapaz que tá até batendo pasta ali hoje, ó. Olha lá, ó. Nós vamos subir lá. Vou fazer mais rápido, porque já tá fim de tarde. Eu aproveitando o horário que eu parei o serviço aí, ó. Uma moita bambuzeira aí, ó. Tem uma água, passa aqui ao fundo, ó. Nós vamos passar aqui, ó. Nós vamos subir aqui. Nessa divisa aqui, ó. Aí tem uma água que passa aqui ao fundo aí, ó. Dá pra vocês verem? Aí, ó. Aí pra cima aí, ó. A água. Aqui a parte verde ali é dele. Aqui é um alqueire de terra, meus amigos. O rapaz falou que aqui, para quem for comprar, tem que ser para a medir, né? Tem que vir medir. Porque no documento, tá todo em dia, marca 3 hectares, quase um alqueire. O rapaz falou. Aí, ó, a visão muito bonita aí, ó. A água passando aí, ó. A cobertinha lá, ó. Tem um amor de bambuzeiro. A estrada passa, ele tem um passagado ali, ó. Para ir lá para cima. Ali tem uma mina d'água ali, ó. Nós vamos subir lá, mostrar pra vocês. Antigamente, onde o povo pegava água e fazia fila, né? Aí, ó, água. Mostrar aqui de perto a água. O rapaz, o dono dessa propriedade, pede aqui 180 mil reais, galera. Ele tá à venda dessa propriedade, documento, beleza. Próximo à cidade, se eu não me calculo, uns 3 quilômetros. Tem um coqueiro aí, ó. Uma paisagem. Aqui a água passa aqui, igual vocês podem ver aqui, ó. É um rego de água. Mas tá passando a aguinha aí, ó. A água. Aí, ó. Igual dá pra vocês verem. Aqui, ó. Tá batendo pasta, que é a época do frio, né? Aí, ó. A propriedade à venda aí, ó. A 180 mil reais. Pois é, meus amigos, aqui. Nós. Caminhando aqui, ó. Opa. Baraçando. Aí, ó. Dá pra ver a água. Olha lá, ó. Aonde eu saí lá, ó. Acabei de sair dali agora.
ali assim, aquele arame lá é a divisa, que vocês podem ver lá. Nós vamos dar um jeito de subir lá de cima e mostrar. Tô mostrando. Ali tem uma. E tá uma casa ali, ó. Onde que morou há muitos anos aí, ó. Morou um senhor aí. Aí vendeu e foi embora. Mudar pra morar na cidade, né? Aí, ó. A água passa aqui, ó. A água aqui do riozinho aqui, ó. Do rio. Ali nós vamos mostrar aqui a divisa aqui, ó. A água passa ao fundo aí, ó. Um rego de água, mas a aguinha até boa aí, ó. A visão tem pra lá, ó. Lá pra cima. Andando um pouco. Aqui onde era um... uns pés de jabuticaba ali, olha, ó. Aqui tem uma divisa aqui, ó. Eu chegar mais à frente e mostrar pra vocês. A divisa. Aí, ó. Isso aqui sobe e sai lá na estrada. Depois eu vou mostrar de lá pra vocês verem da estrada. Antes de eu subir pro outro lado lá, tem uma casa ali, ó. Onde morou um senhor aí, devido mudou pra cidade, né? Devido à idade, né? Já cansado aqui da roça. Aí, ó. A divisa sobe. Se eu subir um pouco aqui, ó. Só dar um pulo aqui, ó. Vou pular até com o celular mesmo, né? Sem pausa, sem nada. Aí, ó. Água. Aqui já tô na divisa, ó. Olha o arame aí, ó. Aí, ó. Água passando, descendo. Aí, ó. Olha o sítio à venda aqui, meus amigos, ó. É um... na verdade, é 3 hectares e pouco. Não chega a um alqueire, não. Mas diz que se medir é um alqueire antigo, né? Alqueirão é um hectare antigo medido. Mas se chegar a medir, pelo que o rapaz falou, dá um hectare. Dá um alqueire de terra. A divisa aí, ó. Tem um pezão marinheiro. Olha lá, ó. Paisagem lá pra frente. Aqui é um outro sítio aqui, ó. De outro rapaz. Tem... uma outra propriedade, tem até um curralzinho lá, ó. Dá pra ver daqui, ó. A Grota do Moinho. Aos pés de manga. Tem a casa lá. Então nós vamos subir um pouco aqui. Aí a divisa. Então, meus amigos aqui. Vou até mostrar pra vocês. Aqui é um pouco acidentado, né? Aí tem essa vagem. Vagem que quer mais plano um pouco. A casa tá lá, onde eu deixei a... lá no meio da estrada, beira da estrada. Ali tá a casa ali, ó. Não, vou subir lá em cima também. Onde tem uma mina d'água. Vou passar aqui. Deixa eu dar um pause aqui. Então, meus amigos, aqui eu subindo aqui, ó. Ali, a divisa tá ali, ó. Mas igual eu tô falando aqui, já acidentado. É um lugarzinho próximo à cidade. É um sítio aqui, né? Um pequeno sítio. Olha lá, tem a casa lá, ó. Faz parte aqui também. Tem uns moradores lá. Mas nós vamos subir mais acima aqui. Vamos ver a visão lá de cima. Aí, ó. A divisa ali, ó. Vocês podem verem. E aqui eu vou subir o morro. Mais assentada lá em cima. Só apressar aqui. Mostrar lá de cima. Pois daqui, meus amigos. Mostrando lá embaixo, ó. Ali é um vizinho. Onde mora. Ali, ó. No rumo daquela casa ali, ó. E vai lá no rumo daquele verde. Vai subindo. Aí ali vai subindo naquela mata lá, ó. Ali naquele, onde tá aquela casa verde, subindo. Faz aquela volta lá, ó. Lá onde tem aquele calipau ali, ó. Ali, vocês, ali na frente daquele calipau ali, ó. Onde desce, ó. Olha lá a casa lá, ó. Faz parte aqui, ó. Aí, agora eu tô mostrando aqui, ó. Sobe direto aqui, ó. Opa. Fui desfocando. E naquele outro rumo do calipau. Naquele valinho ali, ó. Aí nós vamos subir lá. Tem a casa ali, ó lá, ó. Onde morou muitos anos o senhor aí. A água passa ao fundo ali. Agora vocês podem ver ali, ó. Olha lá naquele vale ali. Ali tem a casa. A serra lá pra cima. Grota do Moinho. Aqui. Nós vamos subir um pouco aqui, ó. A divisa. É igual que, igual eu falo, meus amigos, aqui já acidentado, mas um lugarzinho próximo à cidade, né? Então, meus amigos, aqui, já subi meio morro aqui, ó.
passando aqui, andando aqui um pouco adentro da divisa aqui, ó. A divisa passa nessa mata aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. E vai seguindo aqui, ó. Pois então, meus amigos, lá assim, ó. Vocês podem ver lá aquela mata mais fechadinha ali, ó. Vem a bica ali, ó. E vem descendo, que aqui é um vale aqui, ó. É um vale, não dá pra ver. Tem até o arame aí, mas... Aí o arame passando, ó. Aqui vai descer aqui, ó. Aqui é fundo lá, ó. Onde tá meu rumo do meu dedo aqui, ó. Tem até uma criação lá, não dá pra ver. Já faz parte daqui também, que é lá de lá. Onde tá aquele vale lá, ó. Pega aqui no rumo do meu dedo. Sobe lá em cima da mata. E desce onde tá esse calipau aqui, ó. Aqui são... Um rapaz falou comigo um documento. Aí, ó, divisa. Outro sitiante desse lado aí. Aí, ó. Aqui em cima já tem um planadinho. Aí, ó. Que o rapaz tá pra venda. Esse terreno, meus amigos. Aí, quem tiver o interesse de comprar, só ligar, né? Olha lá, ó. Então vamos lá de lá. Aí a divisa. Aqui dá, se for pelo que falou, é um alqueire de terra, parece que dá até mais. Mas tem que medir. É comprar para medir. Ele falou que o certo é medir. Aí, ó. Tem um planado aqui na Grota do Moinho, ó. Vamos descendo aqui mais aqui, ó. Vamos descendo aqui abaixo. Mostrando para vocês, meus amigos, ó. A cerca aí, ó. Aqui nós estamos descendo. Finzinho de tarde aqui na Grota do Moinho. Olha lá, ó, tem uns moradores de lá. Dá pra ver. Daqui do alto aqui, ó. Olha lá, ó. Dá pra ver uns moradores lá na entrada, lá, ó. Olha lá, ó. A casa amarela, um azul. Tem uma outra lá na frente. Aqui a Grota do Moinho. Já tem vídeo completo aqui, meus amigos, ó. Quiser conhecer aí, ó. Olha lá, tem mais... Morador lá na frente, ó. Olha lá, um sítio lá, ó. Um sítio muito organizadinho que é lá, ó. Bacana demais. Aqui nós vamos descer mais aqui, ó. Descer mais um pouco. Tem uma... divisória aqui, ó. Deixa eu passar pra cá. É, meus amigos, descendo aqui na divisa, aqui na divisória de manga aqui, ó. Aí, ó. Aí já tem um cercado aqui, ó. Nós vamos descer aqui. Aí dá pra ver as casas de lá, daqui de cima do morro. Vocês podem ver. Tem uma cerca passando aí, ó. A visão pra lá, ó. Aqui pra baixo. Olha lá, o fundo é um que eu estava ali, ó. Aqui é fundo, pedra que é coqueiro. Passei ali. Tô descendo no arame aqui, ó. Agora vamos descendo, vamos mostrar um pouco ali daquela casa ali, ó. Verdinha ali em volta. A visão pra lá. Ó. Ali ao fundo ali, ó. Daquele... Deixa eu ver ali. Olha lá, ó, a cerca lá, ó. No rumo do meu dedo ali, ó. Aí vai subindo, subindo. Passa ali atrás ali. Nós vamos lá também mostrar. Deixa eu descer aqui então, galera. Chega lá embaixo, pé do rio, mostrar pra vocês. Pé do corguinho. Aqui, meus amigos, aqui já dá pra ver um pouco a sentada aqui, ó. Aqui tem aquela sentada ali, perto que é marinheiro onde eu passei. Igual que é fundo todo ali, ó. Subi ali, ó. Subi ali. Fui ali, desci ali, curvei num dente que tem ali, ó. À frente e desci aqui. Agora vamos descer mais aqui. Esse arame aqui, ó. Vamos descendo. Então, meus amigos, aqui voltando a água aqui de novo aí, ó. Já chegando bem aqui na porta aqui. Onde eu parei aí, ó. Aqui tem um passagado aqui, ó. Deixa eu passar na água aqui, ó. Aí, ó. Deixa eu... A coberta aqui, ó. Só abrir um pouco a câmera aqui. Aí, ó.
uma água dessa aqui, ó. Aí, ó. Parece que é tipo uma cachoeira, né? Uma cachoeirinha, né? Aí, ó. Aí tem um... um passa-gado aqui, ó. Onde também passa um... aí, ó. Passa-gado. Onde passa uma mina de água ali, ó. Onde tem uma mina d'água ali em cima. Vai dar pra ver lá também. Então vamos sair aqui na estrada novamente. Então, meus amigos, eu já bem aqui embaixo ali, ó. Essa parte sobe ali do arame, toda pra cima é dele, ó. Essa parte de cima. Igual aqui deu pra vocês verem aqui também. Esse pedaço aqui, subindo aqui, ó. Agora, tem uma parte aqui, ó. Vamos mostrar aqui. Essa parte aí é dele, ó. Vocês podem ver. Então, vamos chegando aqui acima aqui, ó. A visão pra lá, ó. Visão pra trás. Tem um pé de coco aí, ó. Tem um canavial aqui, ó. Aqui, ó. Tem essa porteirinha aqui, ó. Onde tinha um... tem uma casa que um morou um senhor aí, ó. A divisa aqui, ó. A divisa. Deixa eu achar a divisa dele aqui. Que é a estrada que você apagou do moinho. A divisa. Aqui, ó. A divisa do quintal, ó. Ela passa aqui, a cega aí, ó. Vai lá no rio, como eu mostrei. Agora vou entrar na porteira ali. Então, meus amigos, vou abrir aqui a câmera aqui pra dar pra ver um pouco melhor aqui, ó. Aqui é chácara e sítio ao mesmo tempo, né? A gente considera, porque é um lugar pequeno. Aí o dono aqui tá pedindo 180 mil. Aí, ó. Tem uma casa aqui, ó. Vocês podem ver. Tem uma casinha aqui, uma casa. Descendo. Um pouco aqui assim, abaixo aqui, ó. Agora vai dar pra vocês verem. Aí, ó. Onde eu passei ali, ó. Ali, eu passei ali, ó. Olha lá a divisa ali. Que esses dois pau ali, seguindo, seguindo. Aí nós fomos ali, ó. Lá em cima, lá. Aqui era antigamente um tanque. Desmexer. A casa tá, é a casinha velha aí, meus amigos, ó. Mas não. A capinheira aí toda da divisa. Aqui tá muita. Tem um capim aqui, não vai dar pra andar no meio dele. Mas. Tá meio sujo. Aí a casa aqui, mas não. A casa já velha, né? Como diz, é um quarto. Dois quartos. É casa pra desmanchar, mas dá pra quebrar um galho, né? Se a pessoa quiser ir mais pra guardar alguma coisinha, né? Dá, né? Aí, ó. Aqui morou uma pessoa, um senhor aqui. Era um pomazinho que tinha antigamente. Agora nós vamos sair aqui e descer lá embaixo. Aí, meus amigos, eu acabei de... a água passa aí, ó. Acabei de sair dali, ó. Aí o quintal dele cercando em volta aí, ó. Essa cerca, vocês podem ver aí. Aqui. Agora nós vamos subir aqui, ó. Subir aqui e mostrar lá em cima. Um pouco de lá agora a visão. Subindo aqui, ó. Passando a tronca, tem uma caixa d'água aqui, ó. Se eu pular aqui embaixo. Ali, ó. Ali é a divisa. Agora vocês podem ver o arame. Ele vai subindo. O arame vai subindo. Aqui. Olha lá pra lá onde eu tava, ó. Aqui passa essa água aqui, igual vocês podem ver aqui, ó. Só que não é água, é água de uma mina. Ela já tem até um sabiá aí, ó. Voou. Isso aqui é uma água de uma mina que tem em cima ali, ó. Nessa água aqui, o... antes de quem foi o terreno aqui antes, ele falou que essa água nunca secou. Sempre merejando a água. Toda a vida que teve esse terreno, nunca secou a água. Nós vamos mostrar aqui, pra vocês verem. A divisa lá, né? Igual eu mostrei. Olha lá, ó. A visão para baixo, a água aqui, ó. Um merejo de água, uma mina, né? Aqui, ó. Vamos mostrar lá de cima. Aqui, ó. O dono dessa que foi dessa terra aqui, ó. A água aí, ó. Falou comigo que antigamente
O povo buscava água aqui para beber muitos anos, fazia fila naquele tempo. E diz que essa água nunca secou. Essa mina aqui, né? A passa aí, ó. Mas a fina, vamos mostrar direito. A visão para lá, ó. Dá para ver um pouco. Aqui é bem acidentado, sabe? Aqui, a propriedade do rapaz aqui, olha lá, o arame. Que nós andando aí, ó. Subindo o morro. Carqueja, ó. Remédio bom. Pra saúde, né? Pra lá. A divisa dele tá logo ali, ó. Vocês podem ver. Aqui. O rapaz falou comigo que não chega um alqueire, não. Mas. Porque no documento marca 3 hectares. A água aí, ó. 3 hectares e pouco. Quais um alqueire, né? Mas diz ele que aqui é para medir. Se medir, tem que comprar para medir. Não sabe o certo o tamanho do terreno. Aí tem uma caixa de água aí, ó. É da nascente, que tem logo ali. Aí, ó. Abriu a câmera. É uma nascente nesse terreno de cal. Desce. Aí, ó. Igual vocês verem. Agora eu vou subir essa parte daqui, ó. De cima. Subir cá. Vou mostrar mais lá de cima um pouco. Aí, ó. A nascente entra dali, ó. Igual vocês viram aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver se dá foca na água aqui, ó. Descendo. Aí a água aqui, ó. Ela passando aqui, ó. Da nascente, ó. Você nascente cai do outro morro aí, ó. Aí a água descendo. Ela vai. Ali já tem um poço ali, nós vimos ali, ó. Ah, dá pra ver o poço. Aqui é na Grota do Moinho. Um lugarzinho pertinho aqui da cidade. Aqui tem. Aqui, ó. Aqui a água aqui também, ó. Olha lá descendo lá, ó. Ó. Olha lá descendo. A nascente. Aqui é a nascente. Ela nasce aqui numa matinha que tem aqui, ó. Nós vamos ver a mata lá de cima melhor. Ela nasce de água. Eu vou ter que passar pro outro lado lá pra me subir ali, meus amigos. Aqui, meus amigos. Deu bem mais aqui em cima. Aí, ó. Lá tem um. Uma vaquinha lá, ó. Ela pastando. Ali, ó. Ali é a mata ali, ó. É onde é nascente, se eu abrir um pouco a câmera aqui, ó. Essa matinha fechada, ela tá no meio aqui, ó. Olha um seisinho ali, uma nascente que tem ali, ó. Ali desce a nascente, a água nasce pra ali afora ali, ó. E vai descendo igual vocês viram lá embaixo. Aquela aguinha, que a água passando lá, que rego de água. E tem um pé de jatobá plantado ali, ó. Pé de canela ali, dois pés de canela plantado. Banana lá em cima. Tem umas outras árvores, marinheiro. Murugu. Tem uns angico aqui. Tem umas outras árvores ali, não conheço. Aí, meus amigos, aqui. Olha lá, ó. Vocês podem ver, ela sobe lá, ó. Lá ela deu um dente. E vai lá em cima, ó. Vai se formando tipo um coração e desce no fundo ali, ó. Agora vocês viram ali, ó. Aí. Aí aquela. Daquela parte ali, meus amigos, eu tô enganado. Daquela parte toda que vocês estão vendo lá, ó. Aquele lado de lá, ó. É porque tem uma cerca de arame passando lá, ó. Aquele lado de lá. Aquele arame todo ali que vocês estão vendo ali, ó. Que é limpo. Que vocês estão vendo lá. É do rapaz aqui, do dono da propriedade do terreno, ó. Que é limpo lá, igual vocês estão vendo. Tem até uma pedreira lá em cima, lá, ó. Olha lá. Fim de tarde, bonito aqui na roça. Aí tem até um pé de limão aqui, ó. Aqui nós subindo aqui, ó. Só abrindo, ó. A cama para nós andar melhor aqui, ver a visão. Aqui tem a divisa aqui, ó. Aqui, olha assim, parece que no ver a gente vê. Como dizia, não mediu, né? Eu tô só falando. Parece que dá mais de um alqueirinho de terra, viu? É bem grande. Aqui foi medido em hectares, mas tem muitos anos. No documento consta, mas. Olha lá a divisa lá, ó. Olha lá, a divisa aqui lá de lá, ó. Eu vou ver se dá tempo de eu ir lá de lá. Mostrar pra vocês, meus amigos. Olha, aquela matinha de reserva ali, ó. Assoba o arame lá em cima, vai subindo.
Aqui é vir pessoalmente, gente. Não adianta eu entrar na mata para mostrar, porque não vai dar para ver, né? Mas até tá a criação lá. Tem um boizinho pastando lá. Aí dá para vocês verem, meus amigos, aí. Aqui, se alguém interessar, pode vir pessoalmente. Vocês verem melhor o lugar. Aí vai entender, né? Aqui é a divisa aqui, ó. A divisa aqui passa até um vale aqui, aí, ó. Subindo. Aí, ó. Aqui é de um... Tem uma casa lá embaixo, lá, ó. Dá pra ver? Aqui desce aqui, ó. A divisa aí, ó. Vai descendo. Eu vou subir mais um pouco ali e mostrar pra vocês. Tem até uma antena ali, ó. De... Antena de... Parece que é de celular, né? Aí tem uma casa ali ao fundo ali, ó. Olha lá, ó. É um sítio aqui, um lugar muito bacana aqui, ó. Aqui já é mais disfarçado o morro aí, ó. Ó. Andando um pouco aqui acima. Vamos subir mais um pouco pra ali. Aqui, meus amigos, tem até um cavalinho aqui, ó. Aí, aqui já é um planado, ó. Mais plano. Igual eu tô falando, divisa, sobe lá, ó. Pega em Baúba, vai subindo. Passa ali atrás daquela matinha um pouquinho ali, ó. Tem até umas criações aqui, ó. Tá mais em cima aí, ó. Ali, ó. Tem uma criação ali. Tem um outro boizinho ali, ó. Pastando ali. Tem uma mata ali, ó. Aí nós vamos descer aqui, ó. Igual eu falei, tem a casa lá, meus amigos. A casa lá é antiga. É num... Se a pessoa quiser aproveitar para guardar um material, alguma coisa assim, ainda serve, tá? Casinha dá para aproveitar, né? Aí, ó. A paisagem, ó. Aquele branco lá, onde tá meu dedo aqui, ó. Daqui, ó. Vocês podem ver, vai. Lá que é limpo. E vem descendo assim, ó. Aí chega ali, não, que tá o limpo, todo limpo ali, vem descendo. Ali é do proprietário. Aí tem essa matinha aqui, ó. É onde tá a mina de água desse terreno aqui, ó. E lá, igual vocês podem ver ali, ó. É uma antena de celular, mas é de outro dono do sítio, né? Aqui é um pequeno sítio, né, meus amigos? Aqui, quem comprar, tem que vir para medir. Às vezes vai dar mais de um alqueire. Porque esse aqui é antigo, medida antiga no documento, né? Então nós vamos descer aqui na parte de cá. Aqui, meus amigos, eu já passei lá de cá, ó. Eu tava daquele lado de lá, igual vocês podem ver, ó. Tava daquele lado de lá. Desci aqui. Aí onde a nascente de água tá nessa matinha aí, ó. Aqui já é uma divisa. Nós vamos ver se tem uma visão do lado de cá pra ver. Aí, meus amigos, se eu entrar nessa matinha aqui, ó. Vou fazer a volta nela lá atrás. Seguir ali, ó. Descer aqui a visão, ó. Daqui pra lá que dá, ó. Desse lugar, ó. Show de bola. Finzinho de tarde, né? Olha lá, ó. Pra vocês verem. Olha lá, onde eu passei ali, ó. Lá naquela divisa lá, ó. Na ponta do dedo, vai descendo, descendo. Aí sobe aqui, desce que morrinho, ó. A matinha tá ali. Aqui é a divisa, que eu falei. Tem uns pés de embaúba aqui, ó. Árvore, embaúba. Aqui segue, não vou entrar que não vai dar pra ver, né? Essa parte aqui já é outra pessoa. Do lado do arame aqui, ó, pra dentro. Mas a visão lá, ó. Daqui dá pra ver a cidade, olha lá, ó. Olha lá, rua Joaquim Chaves, ó. Olha lá o morro lá que sobe lá pra rua Joaquim Chaves. Pega o asfalto tá ali, ó. O asfalto tá naquele... Deixa eu abrir um pouco a câmera, fechar um pouquinho aqui, ó. Vocês viram, ó. O asfalto tá ali atrás daquela montanha ali, ó. É um parecinho com a mão de eucalipto, olha lá, ó. Deixa eu dar o zoom ali, ó. Aí, ó. Daqui, pra eu que mais ou menos já conheço, já tá quase vendo o asfalto aqui, ó. Olha lá, passou um carro lá agora, ó. Olha o carro passando lá, ó. Passou um carro lá, como vocês viram. O asfalto tá ali. E tem um morador ali, ó. Tem um barzinho ali, ó. Barzinho do seu Elias. Elias Rocha. Tem um campinho de futebol ali também, ó. Aqui embaixo aqui, ó. Um lugarzinho muito bacana, galera. Um lugarzinho tranquilo. Olha lá, ó. Mas ali é de outro sítio. Mas eu vou mostrar pra vocês a visão do lugar, ó. Tem um bananal plantado, olha lá, dá pra ver aqui, ó. A câmera agora tá de tardinho, não vai dar pra ver direito. Olha lá, um bananal lá, ó. O cara plantou bastante banana ali, ó. As rochas, ó. Rocha de pedra lá do outro lado. A visão a olho nu é mais bonita, né? Aqui no celular não fica registrado igual aqui, né?
Mas nós vamos descer então, meus amigos. Finalizar o vídeo lá na estrada, então. Então vamos descer. Eu descendo aqui, meus amigos, ó. Tatu aqui, ó. Buraco tatu novinho, ó. Tem até o rastro do bichinho aqui, ó. Novinho o buraco. Ó, tem bastante tatu aqui, ó. Mais aqui, ó. Parece que cavou essa manhã, ó. Vamos descer aqui, então. Aí, meus amigos, a nascente aqui, ó. Cercou aqui, ó. Pra evitar a boi entrar aí dentro, massar, pisar tudo, né? Aí, ó. Nascente de água. Agora é fim de tarde, igual eu tô falando, meus amigos. Não vai ter jeito de mostrar, né? Mas... lugarzinho muito bacana. Aí, ó. Isso aqui, tudo aqui da mata aqui, ó. Ali, é, juqui, ó. Ali, tudo úmido. Onde a nascente passa. Descer, né? Aí, meus amigos, acabei de descer. Agora foi desse lado de cá. Aí, ó, agora escurecendo. Aí, a água aí passando aí, ó. A água da nascente novamente aí, ó. Aí, ó. Aqui o que foi dono desse terreno antes falou comigo que essa água aqui nunca secou. Toda vida correu pouca água, mas correu. Nunca secou. Ele falou comigo. Aí, ó, descendo aqui, ó. Vamos descendo aqui. Um pouco aqui. Aí, a água aí passando aí no fundo aí, ó. A nascente. Nós descendo aí, ó. A nascente, ó. Vamos descendo aqui. Aí, ó. Passando aqui na muito bambuzeira aqui, ó. Finzinho de tarde aí, ó. E eu aqui, aí, ó. A água passando ali ao fundo ali, ó. Da nascente, descendo. Aí, ó. E eu descendo aqui, ó. Pois é isso aí, meus amigos. Agradecer a cada um de vocês aí por ter presente conosco aí, ó. Que nos estava nos acompanhando aí, subindo os murrinhos aí, ó. Mostrando pra vocês esse lugar aqui. E desde já um forte abraço a cada um de vocês. Que tem um pé de mamão aqui, ó. Pé de goiaba. E igual falei, a água vai descendo da nascente, passa aqui, ó. A vai aqui descendo, não dá. Então, meus amigos, desde já um forte abraço a cada um de vocês. E até o próximo vídeo.